Até quando os nossos animais vão ser maltratados? Até quando você vai andar na rua e encontrar um cachorrinho dentro de um saco de lixo? Até quando você vai encontrar um cachorrinho enterrado dentro da terra, vivo? Até quando vamos viver nessa situação? Não podemos mais aceitar isso. Pois os animais, não falo só de cachorro. Eu falo de todos os animais em si. Os animais têm vida, os animais respiram, os animais comem, eles sentem dor. Então já chega. Ninguém precisa mais sofrer. Obrigado.